Puta, Galera, tô minhas aqui. costas. Acabei de Tá acordar. doendo de tanto que ficou. Minha mãe ali. Puta, tu viu? Tá, a bicha tá tão seca, mas tão seca, mas tão seca. Seca, mas tão seca, mas tão seca, mas tão seca. Hoje tá vendo essa banana, não? É o Alan que samba assim, não é? Quem? O Alan. Que Alan? Alambique. O Alan, teclado. Alanzinho. Ah, é o Alambique mesmo. Tô aqui, gente, tirando foto pro personal. A diferença, pra gente ver a diferença do antes e depois. Cadê, amor? Essa aqui. Olha aqui a diferença. Isso é porque eu não tô malhando, né? Na correria. Essa tá linda, essa. Gostei dessa foto. Estamos fazendo uma reeducação. Agora treinar muito forte para não gerar flacidez, porque você tá emagrecendo, já gerou, ativou bastante aí, né? É Oi, bem nítido. oi, tá Né? Com todas as, elogiando. com todos os contratempos, o resultado tá vindo. Mas a gente Oi. consegue melhorar mais esse mês aí. Eu Ele acredito é que dá pra assim. gente intensificar mais. Não adianta, vocês viram, né? Pode, tá bom, mas Mas ele o resultado tá quer. vindo. É porque essa semana passada, moleque, eu não tive tempo de malhar. Ai, De meu jeito Deus nenhum. Ou eu dormia ou eu malhava, entendeu? Eu tava preferindo dormir, porque eu tava tão muito cansada, muito do céu. Ai, meu Deus. Gente, cansada, tem mais de estressada. 10 anos que eu não sei o que é ressaca. Mais de 10 anos que eu não sei o que é ressaca. Ai, meu Deus Mas eu já vou malhar. do céu. Eu Vou fico só é de tomar meu cama. café da manhã e vou malhar. Eu não tava Eu conseguindo fico fazer é de meus cama. cardio, então por isso que não tá, eu não sequei 100%, entendeu? Porque eu não tava conseguindo mesmo, mesmo, sério mesmo. Você sabe, né? A gente vai ficando doente, aí acontece um negócio, aí tem que trabalhar. Não, correria. Conversa. Academia. Bom dia, família. Fui jogar bola onde tô todo Bom dia a quebrado. todos. Xangô abençoe a todos. Tudo quebrado. Né, Joyara? Hum? Dá um cheiro que dá um cheiro. A bicha. Tá tão seca, mas tão seca, mas tão. Nossa, amor. Tô com bafo? Você comeu bosta? Nossa, comeu? Ah, meu queixo lá. Pega de baixo, não. Tá pegando meu pior ângulo. Ele quer pegar meu pior ângulo. Ó. Não se filma de baixo pra cima, não. E como é que, tipo, se a gente for no show, como é que a gente vai fazer? Pra filmar os cantores? Se nós estamos embaixo. Toma banho na solta. Bora, cuidado.